Tá a fim de comprar coins pra montar um time incrível no Ultimate Team? Então dá uma passadinha lá na MMODA e utilize o código FULL pra ganhar 3% de desconto. O link vai estar aqui embaixo na descrição. E aí galera, mais um vídeo aqui pro canal, pessoal. No vídeo de hoje vamos dar uma olhada no FIFA 18 e jogar aqui a gameplay. Finalmente, cara, eu tô com muita saudade do FIFA 18. É realmente diferente demais do PES, cara. Eu tô jogando PES nos últimos dias aí, já dei uma jogada aqui e é assim, não tem nem comparação, pessoal, não tem nem comparação. Ainda mais eu que tô acostumado aí nos últimos 5 anos só jogar FIFA. Cara, é muito louco, pessoal, é muito louco. Enfim, no vídeo de hoje, o que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai dar uma olhada aqui no modo The Journey do FIFA 18, aqui, a volta do Hunter. Só que a gente vai ser, tipo, um cara do mal, entendeu? A gente vai botar, se por exemplo, se uma criança pedir autógrafo pra gente, a gente vai falar que a gente não vai dar, a gente vai ser grosseiro com todo mundo pra ver o que acontece, beleza? Porque já deve ter no YouTube aí, já tem várias gameplays do The Journey fazendo a parada certinho e tudo como é. Nós vamos fazer então aqui uma parada diferente, beleza? Então já vou entrar aqui na volta do The Journey. Eu não joguei ainda, tá? Pra avisar, eu nem entrei aqui, não vi também nenhum vídeo. Então não sei nem se vai ter opção aí pra gente escolher ou não. Mas bora dar uma olhada. Still working on that thing? Big deadline tomorrow. You get some of this done, yeah? You'll have finished in no time. Michael. Have I got news for you, sunshine? Caraca, esse cara de novo, pessoal. Michael, esse cara you're just é in time chato. For breakfast. Grab yourself a coffee. Hold on, what if I do? Well, what's going on? Pre-season could have been better, eh? Well, it seems that some people think that a change of scene could bring out the best in you. So, what? Well, I've been having some very interesting chinwags with reps from some of Europe's top clubs. Bayern, PSG, Atletico. Oh, and I just got off the blow with a gent representing, wait for it, none other than Los Blancos. Shut up. Real Madrid? The very same. Seems like you made quite the impression in the US of A. Well, it's early days, but they'd like to talk about getting you on board before the transfer window shuts. This is as big as it gets, Alex. Bigger stars, bigger games, bigger contracts. You're not having me on. Like, you know, these were my childhood idols growing up. Raul, Roberto Carlos, Zidane, come on. Looks nailed from what the agent was telling me. It's an honor, sure. But you're only 18, Alex. You know, it's a dream move, I understand that. But the pressure, you think about it, you're gonna be down there on your own. And with their squad, you probably won't even be a starter. There's gonna be lots of other chances in your career. Right now, this is a risky move. Até que esse velho aí é bem sabe. They're not gonna forget. Not for something like this. I know, Granddad. But this could be my one shot. Look what happened to Dad. Oi. Do not think like that. You are not Harold. Look, I know it's a lot to take in, but we got to move fast, otherwise they might consider moving elsewhere. Será que a gente pode escolher se a gente vai? Não. Com certeza não. If it's got Michael's approval and it's what you really want, then what does your heart tell you? It's been my dream since I was a child, Mum. How can I say no? Okay, deal's gonna take a few days to iron out, but in the meantime, I need aí you vai pro to Real Madrid, find an extra gear cara. For the first few games of the season, yeah? Could whack a naught on the transfer fee. Real Madrid! E você iria pro Real Madrid ou continuaria no teu time aí da Barclays, uma parada assim? Da Barclays nem existe mais, é Premier League essa bosta. You want to grab yourself a bear blood? I'm on a bench. Gaffer doesn't think you've got your head in the game with all this transfer business going on. Frankly, I'm inclined to agree. Esse cara tá em todos também. Trust me. Personally, I hope you stay, lad.
Até agora não deu pra gente escolher nada, né? Não fizemos nada até agora. A gente pode jogar como Hunter então. É, vamos jogar como Hunter então. Será que só vai ter essa gameplay safadinha aqui e a gente não vai fazer nada? Caraca, que vacilo, pessoal. Tá idêntico a demo do ano passado, se eu não me engano. É exatamente isso, cara. Era tipo uma cutscene no comecinho lá, mostrando algumas coisas. Você ficava na reserva, que você tinha acabado de chegar do clube. E... ah lá, agora aí. Não tô nem aí pra eles, filhão. É isso aí, Rantão. Segura o pai, filhão. É, bate nele, Hunter. Isso aí, meu garoto. A gente é do mal, filho. E o Conte, cara? Impressione o chefe, acerte mais 10. É, consiga vencer a partida. Tá. Eu tô nem aí, vou sair do time mesmo. Vou zoar geral aqui, brincadeira. Vamos jogar sério aqui então. Tentar fazer aí o que o chefe mandou. Beleza. Começamos bem. Vou mostrar só os melhores momentos aqui. Se é 55 minutos ainda, vai ter bastante tempo de gameplay. E é isso aí, vamos ver. E eu já tô aqui mudando o jogador já. Eu esqueci que eu sou só o Hunter. Olha que bolão que a gente botou aqui na frente. Caraca, respeita o Hunter, filhão. Você tá achando o quê, cara? Que a gente vai pro Real Madrid à toa? Pô, a gente vai dominar o Real Madrid, cara. É o próximo Cristiano Ronaldo. Que bola, hein? Caraca, nem eu sabia que eu conseguia dar um passe tão bom assim. Ó, oh, foi meio cagada também. O goleiro era pra ter saído ali. Mas, tamo aí, né, cara? Não vou reclamar, não. Olha os gráficos, cara. Que fenomenal. Hazard tá idêntico, cara. Cruz credo, velho. Parece até vida real isso aí. Nossa, cara, na moral, é impressionante, pessoal. A gameplay do FIFA é muito mais fluida que a do PES. É, caraca, não tem comparação aí. Olha só. Quase que a gente faz o gol ainda e acabei isolando ali. Mas, cara, é impressionante. É impressionante, é muito diferente. Eu juro, eu tentei jogar muito PES. Eu joguei muito PES, mas não tem comparação, cara. É muito melhor o FIFA, desculpa. É, isso significa que o PES é ruim? Não, claro que não, né? Tem gente que gosta e tal. Mas, cara, pra mim, na minha opinião, não tem, não. É minha opinião, cara. Ó, oh, então, que bolão, é pra fazer o gol. E o desgraçado errou a bola, então. Errou o gol ali, William. Mas tá de bom tamanho, cara. Ah, tá 3-1 pro time deles. Agora que eu tô percebendo isso, cara. Pra mim tava 1-0. Caraca, eu sou muito idiota. Tamo perdendo, então, de 3-1. Não tem muito o que fazer mais. E é fim de papo aqui, então, pessoal. Acabou o jogo. Perdemos de 3-1. Porém, fizemos um gol, fizemos uma assistência ali, né, cara? É, eu achei bem, cara, a gameplay do FIFA 18, eu já joguei aqui o jogo. Ela tá incrível, sério, eu tô gostando muito. Faz muito tempo que eu não jogo um FIFA e gosto tanto assim da gameplay. Pô, aqui, meu filho. Você quer que eu venha essa partida com 3-0? Quer que eu faça 4 gols, assim, do nada também? Quer um milkshake também? Desgraça. Fizemos nossa parte aqui, entramos na metade do segundo tempo, deu uma assistência, o jogo virou quando a gente entrou. Enfim, esse é o nosso feedback aqui, seus passes para trás foram eficientes, grande visão de jogo, bela visão para criar chances de gol, bom passe. Beleza, muito obrigado, meu amigo, tamo aí sempre, né? Vamos avançar aqui então, vamos ver se tem alguma entrevista pós-jogo ali falando sobre o Real Madrid. Enfim, vamos ver. Caraca, tá igualzinho. A janela desse ano. There he is, Michael Taylor, super agent. What do I sign? You gotta come with me now. Ih, notícias ruins, hein? Ah, alguém morreu. Ou alguém morreu ou ele não vai pro Real Madrid. Come on, move it! You should have taken the back room. All right, Michael. You're starting to freak me out. What is going on? We've been had. The agent, the one I've been dealing with, he's a complete fraud. Move it! Wait. You saying that Real never wanted me?
Guy was one of those parasite middlemen, complete chancers. No. You know, the kind that manufactures deals between... Caraca, cara. No, Riel didn't know anything about it. Michael! Come on! Do you want to tell me where we're going now? Trying to save your career. Tranquilão, né? Ah, acabou, a gente não vai saber o que aconteceu. Caraca, que desgraça. Eu tava mó curioso pra saber o que ia acontecer ali. Ah, cara, que vacilo. Enfim, pessoal, deixa seu like aí, se inscreve no canal também, porque com certeza... Nossa, a jornada, pessoal, isso aqui vai ser 3 vídeos de jornada por dia. Se inscreve aí, não esquece, por favor. É, eu posso fazer a jornada normal, ou posso fazer também sendo esse... se achando, assim, igual eu fiz no vídeo de hoje. Tudo bem que só teve uma coisa lá que a gente falou, né? Mas eu achei bem legal aqui a jornada, cara. O meu nível de... Nossa, cara, que será que eles estavam indo fazer lá? Enfim, tamo junto, não esquece então de deixar seu like, que é nóis, beleza? Valeu e até o próximo!